bem com vocês? Então, gente, para quem não me conhece, eu me chamo Michelle Nunes e como vocês viram aí na capa do vídeo, hoje eu vou estar ensinando vocês a fazer uma torta de bolacha, o tal biscoito creme craque. E, gente, eu posso adiantar para vocês que é uma delícia, tá? E aproveitando, eu quero pedir a você que está aqui assistindo esse vídeo, se você gostar da minha receita, gente, deixa o like e se inscreve no canal para estar ajudando a fortalecer o canal e eu estar trazendo mais dicas, mais receitas aqui pro canal como essa, gente. Aqui todo mundo sabe que eu só posto receita fácil de fazer, que é aprovada, tá? Eu jamais vou vir aqui postar uma receita que eu não goste, que eu acho que ficou ruim, tá bom, gente? E é isso. Bora pro vídeo? Então, para essa receita vamos precisar de a calabresa. Aqui tem duas calabresas, tá? Que eu triturei. Meu triturador, mas pode ser ralada, tá até com fumaça, acabei de fazer, e cebola. Pode colocar o tempero a gosto, eu não coloquei muito porque as crianças não gostam. Vamos precisar de biscoito, bolacha, não sei como você chama na sua cidade, de creme craque, eu não sei se eu vou usar as duas, tá? Porque eu nunca fiz essa receita. Aqui eu vou estar usando essa misturinha de ketchup, maionese e mostarda. Se você não tiver só o ketchup, daí você pode comprar a maionese, a mostarda e misturar também. Ou se você não gostar do ketchup, quiser fazer a mostarda com a maionese, tanto faz. Aqui, como eu já encontrei tudo misturadinho, vou usar esse. Vou usar também, gente, um creme de leite. Eu já fiz assim porque eu ia cortar, né? Um saquinho de queijo parmesão ralado. É opcional, tá, gente? Isso aqui. E a batata palha também é opcional. E a mussarela. Aqui eu tenho 400 gramas, mas eu acredito que eu não vou usar tudo. E vamos precisar de um refratário. E agora vamos montar a nossa torta de bolacha. Então, gente, primeiramente a gente vai pegar aqui o refratário. E vamos pegar a misturinha. Eu tô fazendo pronta porque eu encontrei. Como eu expliquei pra vocês, vou fazer uma caminha aqui, tá? Vou colocar mais, porque esse aqui vocês gostam muito. Isso aqui as crianças gostam muito, né? Ketchup é muito gostoso. Vocês estão ansiosos para experimentar essa receita? Nossa senhora, eu tô babando aqui. Ó, gente, feita essa caminha assim, vamos estar pegando um biscoito, bolacha, né? Que muita gente chama de bolacha. E vamos estar colocando aqui. Bislacha. Pra não ter briga. A verdade, todo mundo não chama isso de bolacha. Quem chama o mais corpo redondo de bolacha. Mas eu vou fazer que isso daí chama bolacha, né? O mais corpo redondo que chama bolacha também é que tá bom, filho. Aí, gente. Essa partezinha que vocês estão vendo assim, eu vou fazer o seguinte. Vou pegar aqui, ó, uma faquinha e vou dar uma serradinha. Aí, ó, não vai dar, daí a gente quebra. E completa aqui, tá, gente? Pode fazer na forma que vocês preferirem, tá, gente? Vai ao critério de vocês. Se quiser fazer menor, mais camadas. Lembrando, gente, que eu vou falar pra vocês se eu gostei ou não. Porque é a primeira vez que eu faço essa receita. Pela cara já dá uma impressão boa. Feito isso, a gente vai pegar aqui, ó, a calabresa, né? Vamos fazer aqui uma caminha de novo. Gente, isso deve ser muito bom. E o cheiro que tá aqui, né, crianças? Nossa senhora. Ai, estou ansioso.
colocar mais um pouquinho. Feito isso, agora, gente, vamos estar colocando outra caminha de bolacha. O meu neném tá lá te chamando, mãe. Gente, eu nunca tinha visto essa receita. Nunca, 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 nunca. Já tinha visto, Tom? Não, mas pela cara dá uma impressão boa. Very good. É, gente, acho que eu vou usar os dois pacotes. Pronto, feito isso, agora eu vou colocar o creme de leite. Gente, eu acho que não deve ter como isso aqui ficar ruim, né? Não tem como mesmo. Tem que um monte de ingrediente bom. Ai. Ó, uma caixinha de creme de leite. Vamos esparramar aqui. Eu tô usando a mesma colher, gente, porque... vai misturar tudo, não tem problema, né? Daí, esparramamos aqui, já tá tudo bonitinho. Agora, vou pegar aqui mais um creminho. Agora, gente, eu vou pegar aqui, vou fazer outra caminha pra calabresa. Com molho de calabresa. Ficou até uma inteirinha ali, mas sem problemas. E, gente, ó, se você for fazer grande, pode fazer mais quantidade. Eu usei duas. Aproveitar, né, gente? Pode desperdiçar nada. Fizemos essa caminha aqui. Agora vamos pegar e colocar mais bolacha. Aqui. Agora, gente, vamos colocar mais biscoito. Eu falo bolacha, biscoito, gente, porque cada um fala de um jeito, tá? Eu começo como biscoito creme crack, mas muita gente fala bolacha. Então, eu vou colocar aqui. Quantas camadas? Não deu certo isso. Tentei quebrar na mão. Sem... só na faca. Feito isso, vamos colocar mais uma camada dessa misturinha. Colocar bastante, que essas crianças amam isso. Ai, nossa senhora. Deixa eu até cair na mesa ali, ó. Anda aí, vou misturar um pouquinho. Suculento. Ai, gente, se meu filho me mata de rir. Ai, meu Deus, tô babando aqui. Esse é um lanchão bem calórico, tá, gente? Agora vamos pegar a mussarela, né? Ai. Melhor parte. Ai, ai, ai. E vamos forrar aqui.
Ah, gente, aí vai a gosto, a critério de vocês. Se vocês querem botar muito, se quer botar pouco, se quer botar médio. Mamãe vai rechear. Ó. Vamos colocar queijo nisso, porque faz bem pra saúde. Bom, gente. Colocamos o queijo. Vamos pegar aqui o parmesão. Isso é opcional. Opcional, tá, gente? Pode botar pouco. Opcional é gostoso. Agora é só levar ao forno, tá? Então, de 20, 25 minutos eu vou colocar lá e mostro pra vocês. Olha como é que ficou lindo, gente. E eu vou colocar lá. Que eu mostrava até lá, o filho. Aqui eu vou tentar. Aí, gente, eu vou colocar lá e digo pra vocês quanto tempo ficou certinho, tá bom? Olha isso, acabei de tirar no forno. Do forno. Daniel agora tá experimentando. Olha pra mãe, filho. Tá gostoso? É a primeira vez que você come. Tá aprovado pra fazer? Uhum. Muita coisa. Muita coisa? E você aconselha então o pessoal a fazer? Uhum. Quando eu chegar, até deixar o like, compartilhar e apertar o sininho. Não perder nem os vídeos. Agora manda um beijo pro pessoal. Beijo, tchau. Olha pro pessoal, para de comer, menino. Dá um beijo, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no canal da mamãe, né, filha? Ajudar nós. Vai, Cauã. Experimenta, Cauã. Ai, essa cara tá muito boa. Fala a verdade. Ah, peraí que eu vou pegar mais um. Muito bom. É aprovado? 100% aprovado. Então tá show. Recomendo que agora, faça. Gente, a gente vai comer. Com batata palha fica ainda melhor, né? Muito. E ó, já misturei tudo. Coloquei batata, gente. Com batata é muito melhor ainda. É muito bom, gente. Sério mesmo. Pode fazer aí que tá super aprovado. E depois você me diz aí no comentário se você fez, tá bom? Um grande beijo. E até o próximo vídeo. E também diz se você gostou. Diz também, né? Se você gostou.